Então, on gananantwa isso, gananto aquele que está relacionado à capacidade de fazer com que as coisas fiquem juntas, aquele que rege os conjuntos, ok? Aquele que consegue Digamos assim, lidar com a quantidade de tarefa que a gente tem na agenda. Vamos colocar nessa forma acidental assim, ok? Então o cara é o cara. Ele tem agenda, ele tem um monte de coisa pra organizar. E ele organiza todos os conceitos, ok? Todas as caixinhas. Ele tá, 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 tá. Certo? Aquele dia que você tem 50 coisas pra fazer. Então... ongananantua Ok? Isso, gana, gana são as caixinhas, ok? Gana é uma coisa que está junto. Então, por exemplo, se você tem vários fósforos juntos dentro de uma caixa de fósforo, isso daqui é um Gana, ok? Então, Gananantua é aquele que conhece todas as caixinhas, o cara é um Aristóteles assim, dá pra virada, ok? Gana Ganapatim. Isso, Ganapati é quem não só assim conhece, mas ele lidera todos as os conceitos, ok? Então ele não só conhece uh, como lidar com os conceitos, com as caixinhas, mas como organizar elas também, como conceber elas, ok? Então o cara no RH da empresa é o é o Ganesh, ok? Então, Ganesha é aquele que é o senhor dos Ganas, ok? Ganas, na né? nossa visão ocidental, seria um, a ideia de conceitos, caixinhas, uh, tarefas, etc. Ok? Então, até agora... Então, vamos repetindo até aqui. Om gananantoa ganapatim. Isso, isso, ok? Uh, algumas versões, que é a versão védica, você vai escutar, Om gananantoa, Om gum, peraí, Om ganapatigum então, então algumas em vez de ser ganapatim vai ser ganapatigum. Então, algumas versões você vai escutar Ganapatim, outra você vai escutar Ganapatigum. Ok? Meio que tanto faz. Tá? Então, Havamahê. Uh... Então, essa é a primeira linha. Rava Havamahê. Vamos repetir ela. Om Gananantuaganapati patigum hava De novo Om Gananantuaganapati Gum hava Feche Fecha o olho e fica escutando e fica balbuciando Vai ganhando segurança ao longo do que eu vou repetindo, ok? Pega o embalo Om Gananantuaganapati Gum Rava Rei Om gananantam hava havamahe. Considera que é inglês e que você não sabe falar inglês, você só tá tentando repetir o som. OK? Om gananantam hava havamahe. Deixa aí entrando. Om gananantam ganapatigum Om gananantamva ganapati gunhavamahe. Deixa o coração e aprendendo o mantra. Om gananantamva ganapati gunhavamahe. Om gananantamva ganapati gunhavamahe. Tá sentindo ele ficar mais familiar? Om gananantamva ganapati gunhavamahe. Como é que está a vibração assim? Está começando a ficar um pouco mais familiar. O mantra, se você tentar aprender ele na cabeça, não funciona. Você tem que tentar aprender ele mais como uma canção de ninar. E aos poucos a canção de Niná vai sendo transformado num diamante lapidado. Por exemplo, eu nem estou falando tanto que é o Garna, em vez de estamos indo no Gana mesmo, entende? Esse é só para você pegar mais ou menos a ideia do essa, essa essa sensação de que ele está te carregando. Então, o primeiro dever de casa é pegar essa frase e ficar repetindo ela cinco vezes. Okay? Aí, quando você sentir que você conseguiu mais ou menos ter essa tranquilidade você começa a botar um pouco mais. Om Gana Nanto Hava Kavim Kavinam Om Gana Nanto Gana Hava Kavim Kavinam Om Gana Nanto Gana Gum Hava Kavim Kavinam Om Gananantua Ganapati Gum mahi Kavim Kavinam Porque aí o que está que acontecendo? Você está repetindo a parte anterior, e aí você fala, ufa, aquela parte anterior agora é fácil, porque eu só estou preocupado com o finalzinho, entendeu? Certo? Então, você faz isso primeiro, Om Gananantua, cinco vezes. Aí você depois faz. Isso, é isso é a primeira primeira oito sílabas. na verdade são seis, mas que seja. É o primeiro bloco, ok? Aí depois você faz onga gana aí depois você onga aí você já tem três blocos, ok? O segundo bloco é Ganapatigum ou Ganapatim. Tanto faz. Ok? O terceiro bloco é Ravamahe. Então On Gananan primeiro bloco. GANAPATIGUM, segundo bloco. Havamahe, terceiro bloco. KAVIN, Kavinam, quarto bloco. Ok? Agora segura a cadeira. O Pamashravastamam. De novo. Vamos lá, Upama Shravastamam, Upama, então essa primeira palavra é Upama, Upama Shravastamam, são três palavras, Upama, Shravas e Tamam, Upama Shravastamam, fecha o olho e segue, Upama Shravastamam, Upamashravastamam, Upamashravastamam, Upamashravastamam. Deixa isso ficar um pouco mais familiar. Upamashravastamam. Na medida em que eu for falando, você vai tentando adivinhar a próxima sílaba. Upamashravastamam. Vai cantando um pouquinho na minha frente, na tua cabeça. Upamashravastamam. Upa mashravasta Segura a cadeira. Ongana nantuagana pati gum havama recavim cavinam. Upa mashravasta Como é que foi aí? Tá viva? Calma. Isso teoricamente é a linha 1. A gente deveria cantar isso pelo menos numa voz só, numa inspirada só. Om gananantam twa ganapatigum hava maheka vim kavin kavin upama shrvastamam. OK? Então você tem aí quantos blocos? Om gananantam twa, bloco 1. ganapati ganapatigum, bloco 2. Hava mahre, bloco 3. Kavin kavinam, bloco 4. Upama shrvastamam, bloco 5. OK? Isso forma o primeiro esloca. Isso forma o primeiro verso, que você vai ver como uma barrinha no final, ok? Deu para sentir um pouco da sonoridade? Estamos quase chegando na metade, ok? Então vamos lá, pedaço seis. Justaradjam. Repete comigo. Justaradjam isso jair isso aí presta atenção Jishtarajam brahmanam jair brahmanam jair brahmanam jair brahmanam Jishtarajam brahmanam. Jishtarajam brahmanam okay então, se você quiser, você considera esse de de um pedaço 6. De de um brahmanam 6.b. <laughs> ok? De estará Aí atenção, agora para o pedaço 7. Brahmanas pata. Brahmanas pata. Brahma Brahmanaspati, brahma pata na ha, nas pata na ha, nas pata na ha. Atenção que esse último ha, ele é um som que é como você estivesse empurrando o som anterior. Então, em vez de você fazer, ha, é, ha, ha. ok? É, é só você jogar mais ar para fora, sabe? Quando o pneu você está é, uh, é, enchendo o pneu no posto de gasolina, etc. E tal, aí depois ele sai aquele, sa, aquele ar, é meio que isso esse som. Branmanaspatana, ok? Então, atenção. Dirstarajam Brahmanam Brahmanas Patana. Feche os olhos. Dirstarajam Brahmanam Brahmanas Patana. Começa a repetir na tua cabeça. Dirstarajam Brahmanam Brahmanas Patana. Mais uma vez. Okay? Vê como é que vai ficando um pouco mais familiar A ideia de você ir repetindo assim, cinco, cinco vezes É que você consegue construir uma ponte ok? Se você tenta aprender o eslogan todos de uma vez só, fica muito difícil Então você repete a parte um cinco vezes Você repete, repete a parte um e dois cinco vezes repete a parte 1, 2 e 3 5 vezes, e assim você vai repetindo o mantra até que no final quando você está repetindo a parte 10, que seja você já repetiu a parte 1, 2 3 e tal, um monte de vezes é assim que grava esses mantras, ok? falta só uma, duas partes então, Dhyashtaradyam uma parte, era 6 ou 7 ok? era 6 Brahmanam, a 6B Brahmanaspatah Naham 77B. Sete, sete OK? Brahmanas 7, Brahmanas Patanaha 7B. OK? Aí atenção, em Que nem no Jesta, shrum, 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 O R, ele é uma vogal aqui. Shrum. Fazer só meio na meio nas alas, shrum. Isso. शृवानु शृण्वानु तिभिः सीदसादनं सीदसादनं सिदसादनम् शृणवानुिबिः सीदसादनं शृणवानुिबिः सीदसादनं शृवानो तिबिः Sida Sadanam Ok? Agora que a gente já deixou o nosso cérebro analítico um pouco mais ativo, vamos deixar o nosso cérebro mais sensitivo, um pouco mais ativo. E aí você fecha os olhos, você traz alguma imagem de Ganesha que você tem algum tipo de afinidade, coloca ela no topo da tua testa. E colocando ela, convidando ela para sentar no topo da tua testa convida ela a se manifestar no teu sistema da forma como o teu sistema nesse momento é capaz de fazer. OK? Aí eu vou cantar o mantra agora e você canta ele da forma como sair, não importa se você enrolou tudo, se você acertou, errou, o que seja. Você apenas considera que nesse momento você é um canal de manifestação desse mantra. OK?